de Deus, na presença do conselheiro José Durval Matos do Amaral, do auditor Cláudio Augusto Canha, do procurador do Ministério Público de Contas, doutor Eliseu de Moraes Correia, declaro aberta esta sessão, a 19ª desta primeira Câmara. Está ausente o conselheiro Ives Linhares, por motivo justificado, ficando convocado o auditor Cláudio Augusto Canha. Submeto à apreciação do colegiado ao ato de número 17, da sessão ordinária do dia 2 de junho próximo passado. Está em discussão. Votação aprovada. De acordo com o regimento interno, abro oportunidade para comunicações e inclusões de processo em mesa, anunciando e pedindo desde já a inclusão em mesa dos processos 38, 36, 28, 15, município de Matinhos, 31, 69, 71, 15, Rio Branco do Sul, e 38.215, município de Icaraíma, todos se referem à certidão liberatória. Está livre a palavra. Conselheiro Durval Amaral. Senhor presidente, nos termos do artigo 427 do Regimento Interno, comunico e referi o sobrestamento da aposentadoria 91386014 na Diretoria de Controle de Atos e Pessoal. Comunico ainda a devolução do processo 43137311 ao conselheiro Dr. Ivens. Senhor presidente. Senhor Cláudio Canha. Para comunicar que deferi a prorrogação de sobrestamento da revisão de proventos 85173612 na DICAP, haja visto que o processo de aposentadoria 4587612 continua em trâmite. Está livre a palavra. Passo ao relato de minha pauta. Inicio com o processo que pedi inclusão, 316971. Trata-se de solicitação de certidão liberatória do município de Rio Branco do Sul. A instrução do processo é pelo indeferimento, levando em consideração pendência no cumprimento da agenda de obrigações e também registro de pendências no cumprimento de decisões desta Casa. Acompanhe a instrução do processo pelo indeferimento. Em discussão, votação aprovada. Ou a proposta de voto pelo indeferimento. O 38-36-28-15 do município de Matinhos, também solicitação de certidão liberatória. A instrução do processo é de que há pendências no cumprimento de agendas de obrigações, claro, essas pendências já dentro do aprovado, né, na última sessão nossa que deliberou sobre essa matéria. Então, pendência no cumprimento da agenda de obrigações, falta de entrega dos módulos de acompanhamento mensal do Sistema de Informação Municipal, SINAM, relativos aos meses de julho a setembro de 2014. A instrução é pelo indeferimento e a proposta de voto do relator também. Está em discussão. Votação. Senhor presidente. A silêncio quer discutir? Sim. Para discutir, auditor Cláudio Canha. Senhor presidente, eu entendo que há uma orientação do tribunal, entretanto eu me reservo o direito de divergir, entendo que a agenda de obrigações está previsto numa norma infralegal e, por isso, não pode ser óbice a que a entidade receba transferências voluntárias. E, por isso, eu apresento voto divergente pelo deferimento. Por 2-1, prevalece a proposta do relator pelo indeferimento. 38.215, município de Caraíma, também pedido de certidão liberatória. A informação da instrução é que houve recomposição do índice de gasto com educação, que inicialmente havia um registro de que estava abaixo do necessário.
demonstrando assim atendimento ao comando constitucional. Manifestações técnicas são favoráveis e a propósito do relator também, pelo deferimento do pedido. Em discussão? Votação? Aprovado. 13.94.79.14 é uma tomada de contas extraordinária do município de Entre Rios do Oeste, que visa a apuração de suposta prática de atos ilegais, ilegítimos e antieconômicos pelo gestor do município de Entre Rios do Oeste durante o exercício de 2012, instaurada em virtude de solicitação do Ministério Público de Contas. E abordava os seguintes itens: não quitação de precatórios vencidos no exercício, adequado cumprimento da Lei 12.305, legalidade das terceirizações de atividades típicas e permanentes do município, legalidade das terceirizações dos serviços de saúde e conformidade dos termos de parceria firmado com o CIPE, Agência de Desenvolvimento Regional do Extremo Oeste do Paraná. Através do despacho 10.49.14, determinou-se a inclusão no polo passivo e citação de Cláudia Alice Osbach Mazieri e Elcio Luiz Zimmermann, gestores do exercício de 2012, Jones Neuri Eiden, atual prefeita, e Adriana Schwank-Frois, subscritora do parecer de controle das contas do exercício de 2012. Dona Cláudia, parece-me que era vice-prefeita, exerceu a função por aproximadamente 30 dias. A senhora Adriana, controladora interna. Todos compareceram ao processo. O seu Jones Neuri Eiden solicita sua exclusão do feito, alegando que não teve nenhuma influência sobre os fatos narrados pelo Ministério Público, haja vista que no período o prefeito era o senhor Elcio Luiz Zimmermann. E dá outras explicações. O senhor Elcio Luiz Zimmermann, em petição à peça 36, acosta documentos, asseverando que o equívoco atinente à não liquidação dos precatórios tem origem no fato de que, por um lapso, a administração municipal não efetuou a comunicação dos pagamentos ao Tribunal de Justiça, sendo que o único precatório que não foi pago naquele exercício foi contabilizado em 2013 e liquidado em 2014. Alega ainda ser improcedente a acusação de infração à Lei Estadual 12.350, no que diz respeito ao inadequado armazenamento de resíduos sólidos. Afirma que as terceirizações do serviço de saúde dizem respeito a despesas em especialidades diversas, sendo que o atendimento inicial sempre foi feito por profissionais do quadro próprio, integrantes do programa Saúde da Família. Ainda que os serviços de engenharia foram selecionados através de processo licitatório, sendo contratada empresa especializada para realizar o serviço, e que a parceria firmada com a UCIP não abrangeu a atividade típica da administração, mas sim projetos complementares na área da cultura e educação. Solicita, finalmente, o arquivamento do feito. Senhora Adriana Schwank-Frois, petição às folhas 48, observa que foi citada para se manifestar no presente processo na qualidade de controladora interna do município, cargo que ocupou por somente 6 meses, conforme portaria 8612, de 2 de julho de 2012, anexada. Afirma que em 1º de janeiro de 2013 voltou a ocupar o cargo funcional de seu concurso
e que no curto espaço de tempo que esteve à frente do controle interno, limitou-se a acompanhar o final dos serviços prestados, os quais foram objeto de contrato anterior à sua nomeação. A senhora Cláudia Alice Osbach Mazier alega que só ocupou o cargo de prefeita municipal no período de 2 de outubro de 12 a 1º de novembro. Ratifico de 20 de outubro de 12 a 1º de novembro e que nesse curto período não praticou nenhum ato de gestão. Na análise da diretoria de contas municipais, quanto ao item 1, assevera que ao realizar pesquisa no site do TJ Paraná, constatou que os precatórios listados no parecer ministerial encontram-se quitados, pelo que o item pode ser considerado sanado. Ao item 2, aduz que, embora tenha sido anexado à peça 38 um plano de gerenciamento integrado de resíduos sólidos urbanos, este foi devolvido pelo IAP por não ser de sua competência a sua aprovação, fazendo-se necessária a elaboração de uma lei municipal sobre o assunto. Faz ainda outras considerações e acaba considerando o item irregular. Com relação ao item 3, assevera que dos empenhos cadastrados no SIM-AM, a média mensal de gastos com serviço de engenharia foi de R$ 4.453,98, e que em consulta ao processo de admissão de pessoal número 148.501.14, verificou a existência de uma vaga de engenheiro civil com remuneração de R$ 1.950,00, bom salário, inferior, portanto, ao gasto com serviço de engenharia, pelo que o item permanece irregular. É bem possível que vão achar um engenheiro que vai trabalhar exclusivamente para a prefeitura por R$ 1.950. Quanto ao item 4, verificou que foram encaminhadas apenas algumas explicações do funcionamento da prestação de serviço de saúde, não sendo anexado nenhum processo ou comprovação do serviço contratado, sendo que o município é integrante do Consórcio Intermunicipal de Saúde da Costa Oeste do Paraná, o qual, consoante a Lei 11.107/05, deverá obedecer aos princípios, diretrizes e normas que regulam o Sistema Único de Saúde. Também considera o item irregular. Com relação ao item 5, afirma que pesquisou no site do tribunal, onde foi possível verificar a composição da despesa realizada pela OCIP, Agência de Desenvolvimento Regional do Extremo Oeste do Paraná, no exercício de 2012, havendo divergência entre as informações lançadas nos empenhos SIM-AM e as enviadas para o Sistema Integrado de Transferência SIT, o que, além de contrariar a lei de responsabilidade, distorce o índice de pessoal calculado automaticamente pelo sistema. Assim, mantém a irregularidade e propõe multas. A diretoria de análise de transferência, instada a se manifestar quanto ao item 5, destaca que a entidade protocolou neste tribunal a prestação de contas referente ao exercício financeiro de 2012, a qual foi autuada sob o número 11.99.31.13, atendendo desta forma ao contido na resolução 21.11, de modo que a sua competência se restringe à análise específica da prestação de contas daquele exercício a ser realizada naqueles autos. O Ministério Público, no parecer 25.53.15, assevera que a restrição atinente à quitação dos precatórios vencidos no exercício de 2012 foi sanada. Verifica que o município elaborou um plano municipal de gerenciamento integrado de resíduos sólidos urbanos, encaminhado ao IAP
para análise e aprovação, o qual tramitou durante anos no órgão ambiental estadual, sendo devolvido apenas em 2013, com recomendação sobre a necessidade da participação social na constituição do mesmo e a obrigação da elaboração de uma lei municipal sobre o assunto. E considera essa questão, então, sanada e propõe a emissão de recomendação ao atual gestor para que dê continuidade ao desenvolvimento desse plano. Bom, em relação ao item 3, que de acordo com os dados do SINAP, o engenheiro nomeado em virtude de aprovação em concurso público no edital 1/2013 laborou por apenas um mês junto ao município, o que se deve em parte à remuneração ofertada, muito abaixo do salário mínimo profissional fixado para a categoria, que era, na época do parecer, R$ 4.068. Afirma que a profissionalização da gestão pública municipal impõe a adoção de uma política salarial para cargos de nível superior mais próxima com a realidade do mercado, faz outras considerações e considera o item também ressalvado com recomendações. Com relação ao item 4, observa que os interessados não apresentaram vários documentos atinentes às terceirizações na área da saúde e que as dificuldades dos pequenos municípios contratarem profissionais médicos não podem servir como eterno pretexto para que as gestões municipais terceirizem serviços públicos de saúde. Compreende que esse item permanece irregular. Propõe também multas ao senhor Elcio Luiz Zimmermann e a inclusão do seu nome no cadastro dos responsáveis por contas irregulares e ainda emissão de recomendações ao atual prefeito para que observe os requisitos exigidos no artigo 199 da Constituição Federal, no artigo 24 da Lei 8.080/90, na Lei 8.666 e em portaria com relação à contratação de serviços de saúde com a iniciativa privada. Segundo, que avalie a oportunidade e conveniência de rever a política remuneratória dos servidores efetivos de nível superior, principalmente médicos e engenheiros, para, respeitadas as limitações orçamentárias, elevá-las a patamares mais próximos àqueles praticados no mercado. E, por último, que dê continuidade ao desenvolvimento do plano de gerenciamento de resíduos sólidos do município. O nosso voto, analiso com a mesma ótica do Ministério Público e no que tange ao não pagamento de precatórios, considero o item realizado, regularizado. O item 2, como bem ponderou o Ministério Público, o município elaborou, a lei encaminhou ao IAP, que equivocadamente demorou a devolver ao município, e levando em consideração que a demora não foi causada pelo município, considera também sanada com a emissão de recomendações. Quanto à legalidade das terceirizações de atividades típicas e permanentes do município na área da saúde, itens 3 e 4, verificou-se a ocorrência de gastos a título de serviço de terceiro, havendo diversos contratos e pagamentos pela prestação terceirizada de serviços de engenharia e na área da saúde, contratando pediatras, ginecologistas, psicólogos, dentistas, fisioterapeuta, fonoaudiólogo, infringindo-se o artigo 37.2 da Constituição. Atinente aos serviços de engenharia, de acordo com os dados SINAP, foi nomeado servidor efetivo em virtude de aprovação no concurso público, a
através do edital 1/13, o qual permaneceu apenas um mês no cargo, cabendo também a recomendação nesse caso. Quanto aos diversos contratos e pagamentos pela prestação terceirizada de serviços de saúde, restaram ausentes documentos requeridos na inicial, não havendo a demonstração do caráter complementar dos mesmos e dos requisitos previstos no Acordo 680/08 do Pleno. Faço ainda análise de todos os demais itens e concluo, acompanhando parcialmente as manifestações do Ministério Público e da Diretoria de Análise de Transferências, proponho o voto pela procedência parcial e pela irregularidade da presente tomada de conta extraordinária de responsabilidade do senhor Elcio Luiz Zimmermann, em razão do item 4, ilegalidade das terceirizações dos serviços de saúde, determinando-lhe a aplicação por duas vezes da multa prevista no artigo 87, 4G da Lei Orgânica do Tribunal de Contas, em razão da ilegalidade das terceirizações dos serviços, também de engenharia, bem como das terceirizações na área da saúde, em desconformidade com as disposições do Acordo 680/08 Pleno. Recomendo-se ainda ao atual prefeito de Entre Rios, senhor Jones Neuri Eiden, que observe os requisitos exigidos no artigo 189 da Constituição Federal, no artigo 24 da Lei 8080/90 e da Lei 8666/93. Avalie a oportunidade e conveniência de rever a política remuneratória dos servidores efetivos de nível superior, especialmente médicos e engenheiro, para, respeitadas as limitações orçamentárias, elevá-las a patamares mais próximos àqueles praticados no mercado. Por final, dê continuidade ao desenvolvimento do plano de gerenciamento de resíduos sólidos do município de Entre Rios, em cumprimento à determinação da Lei Federal 12.305/10. Relatório e voto. Em discussão. Votação aprovada. Prestação de contas de transferência 173.750.12 da Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Iguaraçu. Interessada Marineuza Lopes dos Santos. Em razão de repasse efetuado pela Secretaria de Estado da Educação à Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais de Igaraçu, através de convênio, no valor de R$ 131.578,48. Na análise, após exame do contraditório, a Diretoria de Análise de Transferências opinou pela irregularidade da prestação de contas, em razão da entidade tomadora ter apresentado termo de instalação e funcionamento de equipamentos assinado pela sua própria presidente, ao invés do gestor responsável pela entidade concedente. Como medida punitiva, sugeriu o recolhimento parcial de R$ 1.000, equivalente ao valor dos móveis que foram adquiridos, um armário e cadeiras, e não atestados pela concedente, mas sim por aquela que recebeu o equipamento. Em seguida, o Ministério Público, por meio do parecer 19.011.13, se manifestou no sentido que fosse oportunizado novo contraditório à entidade e que providenciasse a juntada do termo corretamente endossado. Acolhida pelo então relator, segundo se depreende do despacho 220913, assim, apesar de devidamente intimada, a entidade deixou o prazo para nova manifestação transcorrer conforme atesta a certidão de decurso de prazo número 544/14. Derradeiramente, a Diretoria de Análise de Transferência, na instrução
366/15, manteve seu posicionamento. Pela irregularidade das contas, sendo acompanhado pelo Ministério Público no parecer 33/98/15. Nossa proposta de voto, em análise dos autos, observo que, apesar do zelo objetivado pela Diretoria de Análise de Transferência pelo Ministério Público junto ao Tribunal, ao opinarem pela irregularidade das contas e devolução do valor despendido, a medida sugerida, no meu entender, é demasiadamente severa para o que o caso concreto oferta, especialmente porque o convênio atingiu aquilo que se propôs, conforme informado a página 27 do processo. Logo, entendemos que a ausência do aludido termo, ou pelo menos assinado por outra pessoa que não a que deveria ser, não deve, de forma alguma, ser motivo suficiente para ensejar a desaprovação das contas. Até porque, de uma breve análise do documento trazido à página 3, da peça 16, verificamos se tratarem de móveis e não de equipamentos, os quais, em verdade, sequer necessitam da efetiva instalação. Ademais, salientamos que o armário e as 7 cadeiras adquiridas se prestam a suprir evidente necessidade da Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Igaraçu, pois básicos ao atendimento mínimo do fim a que a entidade se propõe atender. Desta forma, a expedição de recomendação aos interessados aparenta ser medida suficiente para que os fatos ora narrados não se repitam. Assim, propomos voto pela regularidade com ressalvas das contas relativas aos repasses efetuados pela Secretaria de Estado de Educação à APAE de Igaraçu, de responsabilidade da senhora Marineuza Lopes dos Santos, presidente da tomadora na gestão 1º de janeiro de 11 a 31 de 12 de 16, em razão de a entidade tomadora ter apresentado o termo de instalação e funcionamento de equipamentos assinados pela presidente de sua instituição, sendo que o mesmo deveria ter sido assinado pelo representante da entidade concedente. Por isso, a ressalva. Proposta de voto. Em discussão. Senhor presidente. Para discutir, auditor Cláudio Canha. Senhor presidente, eu não pretendo discutir a matéria, apenas quero apresentar um voto pela irregularidade das contas, mas não por acompanhar a unidade técnica e o Ministério Público. Eu entendo que, aliás, é uma situação bastante comum nas transferências voluntárias, se faz um termo de transferência baseado numa expressão geral de auxílio mútuo para a prestar educação escolar especial básica, e aí se adquirem imóveis e equipamentos que seria a aquisição com dinheiro público para material permanente para uma entidade privada. Com devido respeito à Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, eu entendo que é plenamente irregular esse tipo de transferência sem a fixação de metas, sem a caracterização elucidativa da natureza contábil da avença, se é realmente uma transferência que caracteriza uma das possibilidades que estão previstas na Lei 4.320. Não vejo isso aqui de forma alguma. Por isso entendo pela irregularidade e pela conversão em tomada de conta extraordinária, incluindo-se no polo passivo as pessoas, os responsáveis de quem repassou, que, se não me falha a memória, a Secretaria de Educação. Continua em discussão, em votação. Temos então duas propostas de voto. Apresentei a regularidade com recomendações. O auditor propôs seu voto, conselheiro Durval Amaral. Acompanha o relator por 2-1. É a decisão. Prestação de contas anual 25-29-02,
Câmara Municipal de Dr. Camargo. Responsabilidade do senhor Daniel Xavier dos Santos. Exercício de 2013. A instrução do processo é pela regularidade e esta também é a proposta do relator. Pela regularidade das contas, exercício de 2013, de responsabilidade do senhor Daniel Xavier dos Santos. Está em discussão. Votação. Aprovado. O 2558-47 da Câmara Municipal de Honório Serpa, relativos ao exercício de 2013, de responsabilidade do seu presidente à época, Valdevino de Oliveira Querino. Também toda a instrução do processo é pela regularidade e nós propomos então que o julgamento seja pela regularidade das contas da Câmara Municipal de Honório Serpa, exercício de 2013, de responsabilidade do seu presidente, senhor Romir de Oliveira Ribeiro. Está em discussão. Votação aprovada. O senhor Valdevino Oliveira Quirino, que eu citei no início, foi quem encaminhou a prestação de contas. O presidente à época, senhor Romir de Oliveira Ribeiro. Em votação, aprovado. O 2643-74, da Câmara Municipal de Campina do Simão. Exercício também de 2013. Encaminhadas pelo senhor Roberto Almeida Farias. Toda a instrução é pela regularidade e a nossa proposta de voto é que o julgamento seja pela regularidade das contas da Câmara Municipal de Campina de Simão, exercício de 2013, de responsabilidade de seu presidente, senhor Roberto Almeida Farias. Está em discussão. Votação. Aprovado. 55241814, Secretaria da Educação de Almirante Tamandaré, relativas ao exercício de 2013, encaminhadas pela secretária senhora Adriana Andréia de Siqueira Souza. A diretoria apresenta a instrução 1862, concluindo pela regularidade, o Ministério Público, no parecer 5962 também, e nós, assim considerando, propomos que o julgamento desse tribunal seja pela regularidade das contas da Secretaria de Educação de Almirante Tamandaré, exercício de 2013. De responsabilidade da senhora Adriana Andréia de Siqueira Souza. Está em discussão. Votação. Aprovado. Finalmente, tem o processo 1869-57-13. Se refere à prestação de contas do prefeito municipal de Pitangueiras. Exercício de 2012. Encaminhadas pelo prefeito senhor Antônio Edson Koyashinski, atual gestor. Após realizar exame da documentação, inclusive contraditórios, a diretoria de contas municipais emitiu a instrução 1637-14, concluindo pela irregularidade das contas apresentadas pelo município de Pitangueiras, em razão do déficit verificado nas obrigações financeiras frente a disponibilidades, no montante de R$ 308.382,49, e sugere a multa prevista na nossa lei complementar, artigo 87, 3, parágrafo 4º.
e também pelo resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas, no percentual de 7,47%, que representa o valor de R$ 409.398,37. Por fim, sugere a aplicação de multa ao atual prefeito, resultante de um atraso do encaminhamento dos dados SIM-AM sexto bimestre. O Ministério Público, parecer 95.64.14, após exame relativo às disposições constitucionais e legais, conclui pela emissão de parecer prévio, recomendando a irregularidade das contas. O nosso voto. Diante do exposto, este relator entende que, dentre as justificativas apresentadas, é possível considerar a redução involuntária do FPM, Fundo de Participação dos Municípios, no valor de R$ 156.104,83, visto que o gestor não deu causa a essa queda na arrecadação, e ainda a aplicação na área de ensino, acima do limite mínimo exigido de 25%, como fundamentos plausíveis para atenuar tanto o resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas, como o déficit verificado nas obrigações financeiras frente às disponibilidades. Considerando o recente posicionamento do Tribunal Pleno desse Tribunal, consubstanciado no processo 68.73.21.14, é possível acatar a justificativa apresentada em relação a gastos com ensino acima do limite mínimo de 25% para a amortização do déficit. No presente caso, foi aplicado no ensino R$ 3.024.062,06, equivalente a 33,76%, resultando no excedente de R$ 784.679,61. Portanto, considerando o resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas de R$ 409.398,37, reduzidos de R$ 156.104,83, que foi a queda no FPM, e considerando os gastos excedentes em educação, entendo que o item pode ser ressalvado. Da mesma forma, com relação ao déficit verificar nas obrigações financeiras frente às disponibilidades, no valor de R$ 308.382. Assim, concluo que, contrariando os termos das instruções da Diretoria de Contas Municipais e dos pareceres do Ministério Público, e considerando tudo o que mais dos autos consta, proponho que o parecer prévio deste tribunal recomenda o julgamento pela regularidade com ressalva e recomendações ao município de Pitangueiras, exercício de 2012, de responsabilidade do senhor Cristóvão Videira Ripoll. Por fim, item 2, determine-se a aplicação de multa ao gestor do exercício de 2013, senhor Antônio Edson Kolachinski, prevista no 87.3b, em decorrência do atraso na entrega dos dados do sexto bimestre do SIM-AM. Relatório e voto. Proposta de parecer prévio. Em discussão. Votação. Aprovado. Era pauta, agradeço a atenção. Passo a palavra ao conselheiro Durval Amaral. Senhor presidente, senhor conselheiro substituto, senhor procurador, essa é a minha pauta. Pelo processo 19.10.85.09, iniciando, já solicitando nesse momento o adiamento desse processo. Está adiado o pedido de Vossa Excelência. Processo número 27.09.06.11, trata-se de transferência voluntária celebrada entre o município de Moarama e a creche Casa da Criança do Parque da Jabuticabeiras, no valor de R$ 106.432,80. Em derradeira análise, a Diretoria de Análise de Transferências concluiu
pela regularidade das contas, com ressalva, em razão da movimentação de recursos em banco não oficial e do pagamento de honorários contábeis. Em relação aos honorários contábeis, ponderou a DAT que o tomador comprovou a efetiva realização do gasto e seu vínculo com o objeto da avença. Salientou que tal despesa era prevista e aprovada no plano de aplicação. Frisou que o concedente adotou, no decorrer da execução do convênio, as providências necessárias para não reincidência da irregularidade. O Ministério Público corroborou a opinativa da unidade técnica para efeito de que a prestação de contas seja julgada regular com ressalva. Em que pese o pagamento de honorários contábeis com recurso do convênio, além das razões declinadas pela unidade técnica corroboradas pelo órgão ministerial, acrescentar que, não obstante o entendimento já firmado por essa Corte nos termos da decisão consubstanciada no Acordo 990/09, pleno, datada de 22 de outubro de 2009, até então, tal conduta era aceita nesse tribunal, demandando por parte das entidades um período hábil para que tivessem ciência do novo posicionamento e procedessem às devidas adaptações. No caso dos autos, os gastos de liberação, os gastos apontados, foram efetivados no exercício imediatamente seguinte ao da citada deliberação, ou seja, em 2010. Assim, em consonância com os precedentes dessa Casa, a exemplo dos acordos número 33-72-12, segunda Câmara, e 894-14, primeira Câmara, acolho os opinativos dos autos e voto pela regularidade das presentes contas, com as ressalvas apontadas. Está em discussão. Senhor Presidente. Vossa Excelência tem a palavra. Apenas para registrar o meu voto pela irregularidade, conforme já declinado em processo anterior, de que, de acordo com a generalidade dos termos de convênio, não é possível aferir a natureza jurídica contábil da avença, e por isso eu entendo pela conversão em tomada de contas. Que se registre a proposta de voto do auditor Cláudio Canha. Está aprovado o voto do relator. Passo ao relato, dos seguintes processos de transferência voluntária: 60.795.13, 89.033.13, 94.304.13, 105.965.13, 553.348.13. Em todos os expedientes foram apontados aspectos formais que ensejaram opinativos por recomendação aos jurisdicionados. Assim, acompanhando a Diretoria de Análise de Transferências e o Ministério Público junto ao Tribunal de Contas, voto pela regularidade com recomendação nos processos ora anunciados. Os processos anunciados pelo relator estão em discussão. Votação. Todos aprovados. Vossa Excelência concluiu? Não, tem mais processos. Continua com a palavra. Estou bastante congestionado, com um pouco de dificuldades para falar, mas... Vossa Excelência tem o tempo que precisar. Agradeço. Processo número 92.94.14/14. Trata os presentes autos de pensão por morte concedida em favor da senhora Joana Ziroldo da Costa, viúva do servidor estadual Euclides da Costa, falecido em 23 de julho de 2014. A Diretoria de Controle de Atos de Pessoal atestou o preenchimento dos requisitos legais para a concessão do benefício, opinando pela legalidade e registro do ato. O Ministério Público de Contas não se opôs ao registro do ato, destacando, contudo, a ausência de contribuição previdenciária incidente sobre a parcela do benefício de aposentadoria, que excede o limite máximo de benefícios do Regime Geral de Previdência Social, sugerindo que esta Corte de Contas instaure procedimento próprio para apuração e responsabilização do dano causado ao patrimônio dos fundos de natureza previdenciária administrados da Paraná Previdência. Inicialmente, no tocante à renúncia de receita levantada pelo Ministério Público de Contas,
Conforme tem decidido esse tribunal, a matéria ventilada deve ser apreciada em sede de prestação de contas do governo do Estado ou do governador do Estado. Destarte, acatando o opinativo da Diretoria de Contas de Atos de Pessoal e parcialmente do Ministério Público de Contas, voto pela legalidade do ato que concedeu o benefício de pensão, determinando o respectivo registro neste tribunal. Está em discussão. Votação aprovada. Processo número 20.06.39.15. Eu solicito a retirada de pauta, a fim de que o processo seja incluído na pauta do Tribunal Pleno, tendo em conta a sua inclusão equivocada na pauta desta primeira Câmara, senhor presidente. Está retirada de pauta. Processo 27.28.85.15. Trata-se de pedido de certidão liberatória formulado pelo município de General Carneiro. A Diretoria de Contas Municipais constata que o Executivo não atende ao disposto na agenda de obrigações dessa Corte, existindo pendências no período do mês de 6 a 13 de 2014, ou seja, os módulos de acompanhamento mensal do Sistema de Informações Municipais, bem como do primeiro bimestre de 2015, no caso, o módulo de atos de pessoal do Sistema de Informações Municipais. A Diretoria de Análise de Transferências manifestou-se pelo deferimento do pedido. Por sua vez, a Diretoria de Execuções e a Diretoria de Controle de Atos de Pessoal manifestaram-se pelo indeferimento ante o não cumprimento do deliberado no Acórdão 6.347/14, segunda Câmara, por parte da entidade. Sequencialmente, o Ministério Público propugnou pelo indeferimento do pleito, considerando as pendências mencionadas. De acordo com a nova instrução normativa, o dia 31 de março de 15 foi erigido como marco temporal para as entidades municipais fecharem a remessa de dados no SINAM referentes pelo menos aos meses de julho e agosto de 2014. Observa-se que, por ocasião da primeira instrução da DCM, a entidade não estava em dia com a agenda de obrigações a partir do mês de junho de 2014. Durante a tramitação do processo, constata-se que houve a atualização do sistema até o mês de agosto. Contudo, considerando que nessa data, de acordo com a nova instrução normativa, a entidade deveria ter procedido ao fechamento do sistema SINAM até o mês de outubro, permanece o panorama fático que acaba por vulnerar a nova sistemática de aferição dos parâmetros da agenda de obrigações municipais com relação à alimentação de dados do SINAM e seus aspectos correlatos. Quanto ao descumprimento do Acórdão 6.347/14, segundo a Câmara, nota-se que houve o encaminhamento de documentos que aguardam análise na Diretoria de Controle de Atos e Pessoal. Assim, ainda que se admitisse a tentativa de adimplemento em relação a tal pendência, persiste a omissão do município em relação à agenda de obrigações. Ante o exposto, com fundamento no artigo 289, parágrafo 2º do Regimento Interno, voto pelo indeferimento do pedido da certidão liberatória requerida pelo município de General Carneiro. Está em discussão, diretor Cláudio Canho. Senhor presidente, eu entendi que o motivo do indeferimento é a agenda de obrigações, então, conforme o processo já manifestei, registro meu voto pelo deferimento da certidão. Por 2-1, prevalece a proposta do relator. Processo número 14.59.56.15. Encerro os presentes autos, requerimento formulado pelo servidor Roberto Ruppel, em que solicita o abono de permanência equivalente ao valor de sua contribuição previdenciária conforme disposto na emenda constitucional 41, de 31 de 12 de 2003. Os opinativos emitidos nos autos são todos favoráveis ao deferimento do pedido, a partir de 27 de fevereiro de 15, data na qual ocorreu o preenchimento dos requisitos legais.
Destarte, acompanhando a instrução e o parecer ministerial, voto para deferir o pedido de abono de permanência do servidor, ora interessado. Está em discussão. Votação aprovada. Processo número 17.51.22.13. Trata os autos de prestação de contas anual do Instituto de Previdência e Assistência Social do município de Querência do Norte, relativas ao exercício de 2012. A Diretoria de Contas Municipais, em sua última análise, opinou pela irregularidade das contas em razão do exercício do cargo de contador em desacordo com o prejulgado número 6 desse tribunal. O Ministério Público propugnou pela desaprovação da prestação de contas em face da manutenção da irregularidade apontada pela unidade técnica. Compulsando os autos e à luz da instrução da DCM, observa-se que remaneceu como única impropriedade o exercício do cargo de contador em desacordo com o prejulgado número 6 desse tribunal. Contudo, diviso dos opinativos, pois conforme se verifica dos autos, o ente previdenciário não possui em seu quadro o cargo de contador, o que em face do contínuo prejulgado número 6, afigura-se uma das possibilidades de terceirização quando devidamente motivada. Nota-se que, mesmo não tendo havido manifestação em sede contraditório, verifica-se das peças extraídas dos autos de aposentadoria anexados às peças 24 a 32, que a autarquia municipal se manifestou alegando, entre aspas, não comportar o pagamento de profissionais nos cargos de contador, advogado, departamento de recursos humanos, nem tampouco a prefeitura municipal dispõe de servidores disponíveis em todas as áreas para ceder ao regime próprio de Previdência Social. Fecha aspas. Isso consta na página 30. Assim, entendo justificada a terceirização realizada pelo ente previdenciário, razão pela qual afasto a irregularidade desse ponto. Deste modo, acompanho parcialmente os opinativos uniformes que instruem os autos e voto pela regularidade das contas do Instituto de Previdência e Assistência Social do município de Querência do Norte, relativas ao exercício de 2012. Está em discussão. Votação aprovada. Os processos 249, 146, 14 e 260, 018, 14 versam, respectivamente, sobre a prestação de contas da Câmara Municipal de Califórnia e Câmara Municipal de Lobato, ambas relativas ao exercício de 2013. A Diretoria de Contas Municipais e o Ministério Público conclui pela regularidade das contas. E, nesse sentido, é o voto do relator nos dois expedientes pela regularidade das contas. Estão em discussão os processos enumerados. Votação. Aprovados. Processo número 27, 28, 30, 14. Trata os autos de prestação de contas da Previdência Social dos servidores públicos de Francisco Beltrão relativas ao exercício financeiro de 13. A Diretoria de Contas Municipais conclui seu opinativo pela irregularidade das contas em relação à falta de credenciamento das instituições bancárias para investimento dos recursos previdenciários. O Ministério Público acompanhou a unidade técnica pela irregularidade das contas, com aplicação e multa ao gestor. Espontaneamente, a entidade compareceu aos autos e anexou o comprovante da publicação do edital 01 de 2015 de credenciamento, com o certificado de credenciamento da Caixa Econômica Federal para gerir os recursos previdenciários do regime próprio de Previdência Social. A única restrição que remanesce na presente prestação de contas refere-se à falta de credenciamento das instituições para receber as aplicações e investimentos dos recursos do regime próprio de Previdência Social. No que tange a esse apontamento, entendo que o Acordo 236812 do Pleno, ao responder à consulta formulada pela Autarquia de Previdência Social dos Servidores Públicos do município de São José dos Pinhais, apenas possibilitou a realização de credenciamento para a contratação de instituições bancárias privadas, para fins e aplicação dos recursos previdenciários. Assim, entendo que a comprovação do credenciamento se faz necessária apenas quando a aplicação dos recursos ocorrerem em bancos privados,
não oficiais. No entanto, conforme observo do demonstrativo analítico das aplicações previdenciárias, as aplicações foram realizadas no Banco do Brasil e na Caixa Econômica Federal, não havendo a apontada irregularidade. Ainda verifica-se que a entidade comprovou que já realizou o credenciamento da instituição financeira para aplicação dos recursos previdenciários. Isso consta na página, nas peças 56 a 58. Dessa feita, voto pela regularidade das contas da Previdência Social, dos servidores públicos e Francisco Beltrão, relativas ao exercício de 2013. Está em discussão. Proposta do relator, votação, aprovado. Processo 27.52.52.14. Trata-se de prestação de contas da Câmara Municipal de Nova Santa Bárbara, relativa ao exercício de 13. A Diretoria de Contas Municipais e o Ministério Público conclui pela regularidade das contas e, nesse sentido, ao voto do relator pela regularidade das contas. Em discussão. Votação aprovada. Trata os autos de prestação de contas, autos número 1991-7013. Prestação de contas do município de Jandaia do Sul relativos ao exercício financeiro de 12. A Diretoria de Contas Municipais, em derradeira análise, conclui pela irregularidade das contas em razão do resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas. Ao final, diante da entrega dos dados do sexto bimestre em AM, com 65 dias de atraso, sugeriu a aplicação de multa ao senhor Dejair Valério. O Ministério Público acompanhou a unidade técnica. Tendo em vista o diminuto déficit orçamentário no percentual de 2,40% e da sua irrelevância no comprometimento das contas do exercício seguinte, entendo que tal impropriedade pode ser convertida em ressalva, consoante a jurisprudência assentada nessa corte. Desta feita, divirjo do opinativo da Diretoria de Contas Municipais e do Ministério Público e voto pela emissão de parecer prévio pela regularidade das contas, ressalvando o resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas, aplicando a multa prevista no artigo 87.3b da Lei Complementar 103/2005 ao senhor Dejair Valério, em face do atraso de 65 dias na entrega dos dados do sexto trimestre do SIM-AM. Em discussão. Votação. Senhor presidente. Para discutir. Mas para registrar o meu voto pela regularidade das contas. Voto pela irregularidade. Pela regularidade plena. Ah, pela regularidade plena, sem a multa. Pela regularidade sem ressalvas, pela regularidade plena, mas com a aplicação da multa. Com a aplicação da multa. A proposta de divergência do auditor Cláudio Canha, que seja anotado, eu acompanho o relator. Processo 22.89.55.14. Trata os autos de prestação de contas do município de Porto Amazonas relativo ao exercício financeiro de 2013. Após a apresentação do contraditório, a unidade técnica teve como saneado o item relativo ao relatório de controle interno e ponderou, em relação às despesas com pessoal, que se verificou a redução do índice no semestre seguinte, data base de 31/12/2013, havendo o enquadramento das despesas com pessoal aos limites estabelecidos na Lei de Responsabilidade Fiscal no primeiro quadrimestre de 2014, demonstrando que a entidade adotou as providências para se adequar à norma, concluindo pela regularidade das contas com ressalva. O Ministério Público ratifica o posicionamento da unidade técnica. Face ao exposto, compartilhe as manifestações exaradas e voto pela emissão de parecer prévio pela regularidade das contas, ressalvando a apuração do índice da despesa com pessoal no primeiro semestre de 2013, acima dos limites estabelecidos nos artigos 19 e 20 da Lei Complementar 101 de 2000. Em discussão, votação aprovada. Os processos 26.49.60.14 e 27.02.34.14 versam, respectivamente, sobre a prestação de contas do Executivo Municipal de Missal e Porecatu, relativamente ao exercício de 2013.
Em ambos os expedientes, a Diretoria de Contas Municipais e o Ministério Público conclui pela regularidade das contas em face da sua conformidade com os dispositivos legais e regimentais pertinentes. Então, o exposto, acompanho a instrução do parecer ministerial e voto pela emissão de parecer prévio pela regularidade das contas nos processos ora relatados. Estão em discussão? Votação. Aprovados. Senhor Presidente, o processo número 13.8901/13, eu vou solicitar a retirada de pauta para novo contraditório. Está retirado de pauta. Senhor Presidente, a minha pauta está cumprida. Agradeço a Vossa Excelência e aos demais membros dessa Corte. Esta presidência que agradece a Vossa Excelência e passa a palavra ao auditor Cláudio Canha. Obrigado, senhor presidente. Inicio pelo ato de inativação 4768-1411 de Leoni Mikolaik, acompanhando os pareceres pelo registro, assim como acompanha os pareceres pelo registro no protocolo 527-813 de Suzana de Fátima Mesquita e 58552513 de Gláucia de Almeida, todos pelo registro. Estão em discussão. Votação. Aprovados. Os demais processos, senhor presidente, 2373653 e a admissão de pessoal 4750012 me foram devolvidos na sessão passada pelo conselheiro Ivens Linhares. Eu não sei se ele teria algum voto divergente ou algo a fazer constar dos autos, e por isso eu solicito o adiamento desses autos. Está deferido o adiamento. E ainda tenho embargos de declaração que estão adiados, 76749014, solicito que assim permaneça, e minha pauta está, então, cumprida, se atendida. Esta presidência agradece também a participação de Vossa Excelência. Estando as pautas esgotadas, deixo a palavra livre. Não havendo manifestação, convoco uma próxima sessão para a próxima terça-feira, 16, no horário regimental, 14 horas, sendo a 20ª sessão desta Câmara. Levanta-se e apresenta.